Charlotte, faz ele sair. Nós merecemos usar também. Não, não. Agora é a vez dele. Foi ele que levou o tapão hoje. Uhum. Ai, meu Deus. Olha, isso é incrível. O que é incrível? O quê? Isso? Opa, peraí, eu quero ver. O que é? Eu não tô vendo nada aqui atrás. É, não estamos vendo nada. Olha aqui. Olha ali, cara, tá se mexendo. O quê? Aqui? Ah, tá bom, vai. Continuem olhando. Leva uns 30, 40 minutos pra aparecer. Ah. Engraçado. Foi um bom truque. Mas sai logo. Não. Olha, eu vou contar até três. E se você não sair dessa cadeira, eu vai vou... Vai fazer o quê? Um... Dois, três. Ah, quer saber? Já chega! Não, é! Ai, vamos, não. Você vai sair! Me vem aqui, Jacques! Tá bom, tá bom! Vai, sai da cadeira! Sai! Então, por que cantamos o hino nacional da caverna, man? Porque essa é a abertura do Ray Games. Uma série de desafios físicos e mentais. E o vencedor do Ray Games... leva a poltrona de massagem. Agora eu entendi. Eu quero essa poltrona. Vai me curar. Ótimo. Primeira rodada. Botar o chapéu na cobra mortal. Não, não, peraí, cara. Nem você não pensar. Pode estar falando não. Sério. Opa, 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 opa. Não pode fazer isso. É, ninguém vai botar um chapéu numa cobra mortal. Acho que vocês não querem tanto essa poltrona. Eu até quero, olha, mas desse jeito aí é complicado. Clara, eu só não quero morrer, pronto. Sabe? Pronto. Essa cobra não tava afim de botar o chapéu. O último a sair vence essa rodada. Tudo ótimo. Eu nem tô tonta. Me avise quando ficar difícil. Deixa difícil. Vai desligar? É, tô pensando a respeito. Eu já ganhei, desliga isso! Desliga isso! Acho que já podemos desligar. E... todo mundo devorando os donuts! Pronto. Jasper venceu de novo. O quê? Tá de brincadeira! Eu quero muito a poltrona. Ah, é? Você quer muito essa poltrona? Acho que já deixei bem claro. Quer a ponto de morrer por ela? Ah, não. Eu muito menos. Eu quero, mas nem tanto. Mas está disposto a ficar em um lugar durante muito tempo por ela? Isso é mais aceitável. É, eu faria isso. É melhor do que correr. Tranquilo. Vamos lá. Eu posso sair agora. Isso. Tá fora, malandro. Ai! Muito bem, Charlotte. Então, eu venci. Venceu essa rodada. Cara, olha só o placar, o jogo já tá ganho. É. É, estaria se a rodada final não valesse 10 milhões de pontos. O primeiro que conseguir fazer a irmã do Henry entregar o celular, tirar uma selfie com ele e mandar pra mim do número dela ganha a poltrona. Por que todo mundo tá querendo usar meu telefone? Ah, porque ele tá emitindo uma radiação. Não, eu tô mentindo. Então, meu chefe tá fazendo uma competição e quem ganhar vai levar uma poltrona de massagem incrível. Poltrona de massagem? É, o primeiro a mandar uma selfie pra ele do seu telefone ganha a poltrona. Será que as vibrações de uma poltrona de massagem balançariam os músculos extras dessa perna e espalhariam igualmente pras duas pernas? O único jeito de descobrir é me dando seu telefone. Não é o único jeito. Eu tentei. Parece que temos um vencedor. Oh, que virada! Mostra! Olha só! Minhas pernas voltaram a ser incríveis! Tô que feliz beleza. Por você. Fui picado por uma cobra mortal hoje. Quando é que vai ser a minha vez? Depois de mim. Não, eu sou a próxima, né? Irmandade. Meu rosto precisa de uma massagem depois de bater na porta de vocês. Então todos vocês querem usar? Sim. Eu quero. Então tá. Talvez possamos fazer uma pequena competição para isso. Eu vou fazer isso.